Bom dia, Jânio. Bom dia, Mariana. Bom dia a todos. Então, Jânio, vamos começar falando sobre o plano diretor, né? São Paulo acabou de aprovar o novo plano diretor da cidade. E aí a gente se pergunta, a gente espera a revisão do nosso plano há mais de 20 anos. Agora a Câmara Municipal vai entrar em recesso, só volta agora para o segundo semestre. Será que esse ano a gente consegue ter a revisão do nosso plano diretor? É improvável que a revisão seja feita em apenas um semestre. São Paulo passou mais de 2 anos debatendo a revisão do plano diretor, fez algumas modificações e já está programada uma nova revisão para daqui a 16 anos. As cidades, elas têm uma dinâmica, elas têm um processo em que algumas áreas precisam ser revitalizadas, outras reconstruídas e cada vez mais dispõem essas cidades em áreas metropolitanas de solo para novas utilizações. Então, essa reestruturação de São Paulo, com mais de 10 milhões de habitantes, mais de 10 vezes a população de Natal, ela se faz no dia a dia e se regulamenta através da Câmara dos Vereadores e de audiências públicas com a população, sistematicamente. Aqui em Natal, o primeiro plano diretor da época de Jorge Ivan, ele foi praticamente elaborado pelo Executivo. Depois teve uma revisão na época de Marco César Formiga, acredito que uma outra na época de Aldo Tinoco. E o fato é que a última tentativa para revisar o plano diretor gerou aquela operação Impacto, que tirou alguns vereadores da vida pública, alguns empresários se envolveram, estão hoje se afastando das atividades, pelo menos em termos de liderança empresarial, por conta desse processo. Foram julgados, condenados em primeira instância. E o plano diretor foi como que colocado de lado. Enquanto Natal, a gente está vendo aí, com várias áreas precisando ser revitalizadas, outras regulamentadas que ainda podem ter algum uso, e qual é o uso? É residencial, é comercial, é industrial, é de preservação, principalmente áreas de preservação, precisa tudo isso ser discutido com a população e através do Legislativo e Executivo se chegar àquele plano diretor que não é definitivo. É a exemplo do que ocorre em São Paulo, nas médias e grandes cidades, um documento para regulamentar, uma lei, para que não tenha situações extremas, como, por exemplo, aquela empresa que estava construindo um hotel em Ponta Negra, houve a interdição por parte da prefeitura e teve aí aquele precatório de quase 200 milhões de reais que terminou na justiça. Também aquele prédio que estava sendo construído na via costeira, da BR Empreendimentos, e que o prefeito Carlos Eduardo, na administração anterior, interditou. Outras edificações de menor porte são também canceladas, não são autorizadas. Há uma demanda muito grande de empreendimentos nas secretarias da prefeitura, sabendo o que pode e o que não pode. Como eles não têm a resposta, ficam empurrando com a barriga. Esse documento é essencial, principalmente porque à frente do executivo está um prefeito que já teve antes 6 anos de administração. 2 quando assumiu a vice-prefeitura depois de Vilma de Faria, aí assumiu a prefeitura, foi reeleito, dá 6, agora vai com 2, tem mais 2. Se for eleito, será o prefeito que mais tempo ficou na história de Natal. E é impossível que, diante de tudo isso, de tanta oportunidade e responsabilidade, o prefeito não atualize o plano diretor da cidade.